Você sabia que o melão ajuda na perda de peso, é diurético, ajuda na hidratação, controla a pressão arterial, melhora a aparência da pele, faz bem para os olhos? Fique no vídeo que vou te contar um pouco mais dos benefícios dessa fruta maravilhosa. Já siga nosso canal Fit Dicas BR. Deixe sua curtida, salve esse vídeo, compartilhe com um amigo ou amiga para ficar também informado dessa fruta deliciosa. O melão contém fibras que ajudam na digestão. Essas fibras, junto com a pectina, que é uma fibra em forma de gel, aumentam a sensação de saciedade, evitando que se coma em excesso e ajudando no processo de emagrecimento. Como o melão é rico em fibras e água, ele é um laxante natural e ajuda a aliviar a prisão de ventre. O melão tem grandes quantidades de flavonoides em sua composição, que são excelentes fontes de antioxidantes, anti-inflamatórios, carotenoides e minerais. Por isso, ele pode ser considerado como um fortificante do sistema imunológico. Comente aí se você conhecia os benefícios dessa fruta. Comente também a cidade que você mora.